Você não possui autorização de uso desta base. Para ter autorização, baixe no link da descrição a versão original sem vinhetas com certificado de autorização não exclusiva e sucesso. Max Elite, uma das vozes do Engenharia da Música. Estamos aqui hoje em mais um dia de gravação bombando. Você é compositor ou compositora, não fez sua guia ainda? Venha agora mesmo fazer parte da nossa família Engenharia da Música. O melhor preço, a melhor qualidade e agilidade você só encontra aqui. Engenharia da Música.